pessoal, tudo bem? Antônio da Planeta Marinho. Estamos saindo do hotel agora aqui, em direção a Rushapalooza. E os próximos vídeos que vocês verão já serão da feira. Queria agradecer muito esse convite aqui do pessoal da Rushapalooza para estar aqui. E aguardem muito conteúdo por aí. Começar aqui, ó. Eu já mostrei pra vocês um pouco da fila, que é um take que eu fiz um pouco antes. Na verdade, um pouco depois que todo mundo entrou. Vou começar agora a mostrar pra vocês aqui a Rushapalooza desse ano. O que que tem? Vou mostrar o que tem de mais especial, tá? Vou mostrar tudo, dessa vez tentar focar em coisas mais legais, coisas mais especiais, pra gente deixar os vídeos mais interessantes. Essa é a 10ª edição da Rushapalooza e esse ano é especial. Esse ano é especial por conta disso. Tenho que agradecer o convite aí do pessoal da Rushapalooza para estar aqui. Agradecer aqui o meu amigo Marquinho, que tá aqui, ó. Subi na escada. É. E aí, pessoal? Marquinho tá aqui também comigo. Ele perguntou se tinha lugar na mala para vir. Eu falei, a gente aperta um pouquinho e traz. E ele tá aqui comigo. Vou mostrar agora para vocês aqui a feira. Espero que vocês gostem, tá? Vou virar a câmera aqui, pessoal. Aqui é a entrada, pessoal. Então é onde ficam aqui todos os sponsors, né? Então as empresas que estão ajudando a custear o Rushapalooza, né? Os patrocinadores. Então você tem tudo aqui. Ali é onde você pode, quem não comprou o ingresso, pode comprar na hora. Pode comprar aqui o material da Rushapalooza também. As camisetas, bonés, jaquetas também. E aqui é a entrada da Rushapalooza desse ano. Vamos lá, vamos mostrar um pouquinho para vocês aqui. Aqui logo que a gente chega, tem um stand já da Red Sea, demonstrando os aquários deles, os novos reefers, né? Que eles têm trabalhado bastante aqui nos Estados Unidos. Esses são reefers com sump traseiro, tá, pessoal? Não tem sump embaixo, mas ainda assim ele vem com móvel. Você pode comprar, acho que ele também sem o móvel. Mas o sump dele, vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó, o sump dele é traseiro, tá? Já vem com skimmer. Já vem com uma luminária da própria Red Sea. Os aquários da Red Sea com acabamento top de linha, né? O móvel muito bem feito também, o aquário muito bem feito. E ali também a gente tem os skimmers, o roller mat. E aqui do lado de cá, os produtos, que agora a Red Sea está mudando um pouquinho. Novas embalagens, mas não são só novas embalagens, né? Você tem um produto, por exemplo, que é de já cálcio e magnésio, para você fazer um bale em duas partes. Então a Red Sea está modificando um pouquinho a linha de produtos. Então, ó, aqui fala bem sobre isso. Tem quatro partes, mas aqui agora você tem também os elementos traços adicionados na linha Complete Care, tá? Complete Reef Care. E vamos continuar. Vamos continuar vendo aqui o que, que tem mais. Aqui, pessoal, é um dos stands da Topshop Aquatics. É aqui a parte que eles vendem produtos. Eu vou mostrar na sequência para vocês o de animais, tá? Aqui eles têm alguns copépodes que eles têm vendido. Tem o copépode Tisby, tem o... não tem mais o Tiger no momento. E algumas rações da Benepets. Parece muito com o logo da Planeta Marinho. Aqui, ó, toda a linha de produtos que eles trabalham. Aqualumination, agora o Hydros também. Esse aqui é o concorrente da Neptune Systems, do Apex. Então, hoje temos concorrência para a Neptune Systems, Red Sea também, Aqualumination, tem bastante coisa. Na sequência aqui do lado, um dos stands de animais deles. Aqui com mais LPS, tem um pouco de algas também. Eu vou tentar colocar a lente aqui para mostrar. Essa lente aqui que a gente vendeu, inclusive na última Reef Day, pessoal. Ah, olha lá. Essa é a Dragon Breath. A gente vendeu dela na última Reef Day, talvez tenhamos de novo nessa próxima Reef Day, pessoal. Alguns animais bem interessantes. Tem esse outro aqui também que está espetacular. Um Charles que está muito legal, muito bonito. Algumas anêmonas aqui também diferentes, bem diferenciadas. Essa é a Chicago Sunburst, pessoal. Algumas Rainbow ali, a que eles chamam de Black Widow aqui também, que a gente chama de Red Fire no Brasil. Algumas bundinhas de Acrópora, essas são mais especiais. Como eu falei pra vocês, pessoal, aqui as bundinhas de Acrópora são pequenininhas, tá? Isso é um padrão aqui nos Estados Unidos. Animais mais exclusivos assim, mudas bem pequenas.
Vamos continuar. Olha esse mushroom, que maravilhoso também. Vamos dar continuidade aqui. Pessoal, olha que legal. Algumas coisas aqui bem diferentes que a gente tem aqui, ó. Como esse aqui. Isso aqui é um caranguejo ferradura, pessoal. Isso aqui é um animal ancestral. Ancestral. Isso aqui viveu com os dinossauros. E agora tá aqui para quem quiser colocar no seu aquário, você pode comprar um carinha desse aqui. A gente vê aquário grande, que esse bichinho cresce, né? E é apenas $15 aqui, ó. Olha que barato. Eu quero uns 10, mas não dá para levar pro Brasil, né, Marquinhos? Não dá. Cara. Não dá. Mas já tivemos no Brasil. Na olha, que legal. Aí dos anos 2000 ainda vinha pro Brasil. Cara. Olha. Vendi muito. Que bichinho dele, bacana. Agora a gente está aqui no stand da Mythical Corals. Eles têm alguns adesivinhos ali para vender, mas olha que legal. Eu vou colocar aqui para mostrar um jawbreaker. Olha esse mushroom jawbreaker que está aqui, pessoal. Olha o padrão de cor. Ele é verde, rajado com vermelho, mas olha o padrão de cor. Maravilhoso. Eles têm outros jawbreakers aqui também, ó. Eu sou muito fã desses mushrooms, tá? Um nunca fica igual ao outro. Isso é sensacional. Algumas mudinhas de acrol por aqui também, muito especiais. Muito especiais. Olha aquela ali de trás. Que maravilhosa. Aí aqui, eles são pelo jeito especializados em o quê? Bounces. Então eles são especializados em mushrooms, pessoal. Olha que maravilhoso. Olha a quantidade. Vou falar para vocês que deve dar para comprar um apartamento aqui. Com o tanto de mushroom bounce que eles têm. Ó, o OG bounce. Ó, que lindos, pessoal. Eu vou tentar dar um zoom. Olha que animal, pessoal. Muito, muito bonito. Vou perguntar o preço. Vamos ver quanto é que tá um bounce aqui. Ó, os maiores, $6,000. $6,000. Um mushroom bounce aqui nos Estados Unidos. Então, quando eu falo pra vocês que eu treino na Planeta Marinha, claro, ele não tá com esse tanto de bolso, até porque não cresceu, não tá tão grande. Mas que vale a pena quando eu vendo dele por R$4.000, R$4.500, corre pra comprar, porque é um animal bem raro. Bem raro mesmo. Eles têm aqui também uma paletó, tá maravilhosa. Só sobrou uma agora. Opa, aqui. Olha que linda que ela tá. E é isso. Os caras têm uns animais maravilhosos aqui. Vamos continuar. Bora continuar. E aqui, pessoal, tá rolando um campeonato de aquascaping utilizando as rochas da Marco Rock. Só que legal. Eles estão fazendo aqui esse campeonato. Quem quer participar é só se inscrever. E aí o pessoal vai depois votar para ver quem que vai ganhar. Esse aqui é novidade, é a primeira vez. Tá, está sendo patrocinado pela Marco Rocks aqui. Alguns layouts bem interessantes. Olha aquele ali, ó. Gostei bastante daquele. Ó. A família vem, as filhas ajudam ali, ó. Toda a família participa. Ó. Esse aqui também tá bem legal. Mais estilo paredão também, do jeito que eu gosto. Vamos ver os próximos ali. Olha esse layout aqui, que legal que ficou. Muito legal. Tudo isso com rochas Marco Rocks, pessoal. Ó, a Marco Rocks que está patrocinando aqui. Esse ali também com estilo paredão. Muito legal. Temos aqui a área dos prêmios, né? Pra gente participar aqui com as cartelas. Aqui as pessoas vêm, colocam, os patrocinadores doam alguns produtos, né? Pra serem sorteados, como foi no Reef Day do ano passado também. E aí a gente vem, compra a cartela e vem colocando aqui. Continuando, pessoal, temos aqui, ó, pra quem gosta de Aquascapes, essa é uma outra empresa, tá? Eles trabalham com as lojas da Marco Rocks, mas é a Reefscape Designs. Eles têm a especialidade de fazer aquascapings e uma coisinha legal, muito legal, inclusive. Eles pegam algumas, ó, preparam aqui o ímã e aí você consegue deixar no vidro. Pra quem gosta, quem tem. Sempre me perguntam, pô, como é que eu faço pra colocar uma rocha no vidro de trás do aquário? Tá aqui uma opção, pessoal. Isso é possível fazer. É claro, eles usam o ímã, né? Então eles preparam a parte interna pra ela ficar completamente camuflada, mas também
para não ter nenhum problema com o material do hino. E depois colocam assim, para que você monte o seu layout do jeito que você quiser. Muito legal aqui os layouts que eles têm aqui disponíveis. Tem layouts pequenos, tem médios, tem grandes. Um pequenininho assim para nano, olha que legal. Alguns já vêm com rochas furadas para quem quer colocar os corais pinados. Muito legal esse trabalho que eles fazem aqui. Ó, no aquário, como é que ficaria, por exemplo, a rocha que você prende atrás, ó, né? Muito legal. Ou do lado também, se tiver espaço. Quem sabe em breve a gente não tem algo assim no Brasil também. Então é a Reefscape Designs. Continuando na sequência deles, aqui está o pessoal da Octonation, que a gente mostrou ano passado. Pessoal que gosta muito dos polvos. Depois tem a Premium Aquatics, né, com algumas rochas aqui. Alguns aquascapings também, já um pouco diferentes. Eles usam outro tipo de material. E vamos continuar aqui, que tem mais coisa para mostrar. A gente está na Trash Panda. Alguns corais bem especiais. Uma anêmona está maravilhosa aqui, ó. A anêmona está maravilhosa. Essa é uma Chicago Sunburst. Linda, linda, linda. É uma BBT. Mas eles têm aqui alguns tongs. Olha esse tong, pessoal. Que diferente. Tem ali as menores. Mas esse daqui tá um negócio fora do comum. Muito, muito, muito bonito. De verdade. Eles têm mais algumas mudinhas de zoantes e palitoas. Óbvio. Anêmonas BBT Rainbow ali. E mais alguns corais aqui. Aqui mais alguns LPS. Alguns torches, hammers e frog spawns. Aqui a gente está no stand da Saltwater Aquarium. Uma empresa aqui nos Estados Unidos, é uma loja online. São especializados em vender equipamentos. Então eles vendem Aquilumination, vendem o Apex, vendem Radions, vendem também Hydros, né, que é o novo controlador. Vendem alguns produtos, o Hydros aqui, ó. Aqui a gente está na Knockout Coral. Tá o stand deles aqui. Não vi tantos corais especiais, pessoal. Eles têm algumas palitoas, óbvio. É, algumas palitoas, algumas anêmonas rock flower. Mas olha que legal ali. Ó. Algumas artes que eles têm, pessoal. Muito legal. Para que você possa comprar e colocar na sua casa. Tá? Então, tem, ó, tem de mandarim, tem de anêmonas, tem de peixes, tem de zoantos. Que achei muito bonito, achei que valia a pena mostrar isso aqui, tá? Mostrar um pouquinho dos corais também. Alguns torches, alguns frogs, alguns hammers. Pra cá a gente tem algumas blastomussas, algumas candrastreias. Tem uma candrastreia aqui que eu já vou mostrar pra vocês, que tá um espetáculo. Algo realmente muito diferenciado. Eu vou tentar chegar mais perto dela, tem uma moça agora ali. Mas ó, é essa aqui, ó. E não tá pra venda, tá NFS, Not For Sale. É essa daqui, pessoal. Olha que peça maravilhosa. Muito top. Muito top mesmo. Agora a gente tá aqui no pessoal da Frost Corals, tá? Eles têm algumas anêmonas, alguns frog spawns, hammers, fávias também, algumas mudas de acantastreas, anêmona BBT, a Red Fire, algumas outras mudas de acantastreas também. Eles estavam agora há pouco aqui com uma anêmona, uma Chicago Sunburst, que estava maravilhosa, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês algumas Chicago Sunburst que estão aqui, ó. Maravilhosas. Algumas escolimias, mas eu vou falar para vocês, escolimias nada muito diferente do padrão que a gente vê no Brasil, tá, pessoal? Que a gente recebe lá. Então, bastante mudinha mesmo. Umas coisas bem simples também, como cloves, muito legal. E tem alguns corais ali, ó, vou mostrar para vocês, aqui eu tenho que tirar a lente para poder mostrar aqui a parte das gorgônias. Então, ó. Aqui temos algumas gorgônias, essas fotossintetizantes, tá? Sun Coral, também mudinha de Sun Coral, aqui pode vender, né? No Brasil a gente não pode coletar. E aqui o que eu mostrei da última vez, que eu acho sensacional, que são as
gorgonhas vermelha e laranja. Essas daqui, vermelha e amarela, né? Essas daqui, elas não podem... Elas podem ser vendidas no Brasil, mas elas não precisam, né, de luz, na verdade. Então elas não são fotossintetizantes. Então você não pode manter elas sem alimentar, tá? Precisa alimentar, tá? Aqui, pessoal, mais alguns corais da Top Shelf Aquatics, tá? Algumas coisas bem diferenciadas. Vou tentar dar um zoom. Chálices, zoantos. Aqui são as mudinhas. Algumas coisas bem legais, num preço até que bacana. Guanópora também. Algumas acantastreas. Mais algas também. É, alguns animais bem diferentes. Eles têm algumas acrópolis ali também, que eu quero ver se eu consigo mostrar, mas o stand deles está bem cheio. Vamos ver se eu consigo chegar lá. Aqui uma outra alguinha vermelha, bem bonitinha. Alguns SPS maravilhosos. Esses já são mais especiais. Olha essa acrópole aqui, ó, bem no centro. Amarela com os pólipos vermelhos. Algumas tênis também maravilhosas. They are a little trickier. You gotta make sure your parameters are a little Temos more torches that. Também What's ali. There we go. Ask which one. A alga também. Alkalinity, it's at 8.6. Muito legal, muito legal. Chálice também, ó. Chálice Bugatti aqui atrás. Cifastrea. Esse chálice que tá maravilhoso aqui. E toda a equipe da Top Shelf Aquatics tá atendendo aqui também. E aqui um stand que eu achei bem legal, que é a AR Docala. Crustáceos, alguns peixes, alguns animais para venda aqui. Olha que legal. Tá? Então a gente tem aqui alguns docajurasses, alguns camarões bailarinos, um purple tang, tem alguns yellow tangs criados em cativeiro também. Então temos ali, ó, opa, peraí, ali, yellow tangs de cativeiro. Temos alguns outros wrasses também, vou tentar chegar mais próximo aqui. Aqui estão os yellow tangs. Tá? Criados em cativeiro, $300 aqui. Então, esse é um peixe que está caro em qualquer lugar. Temos um Wrasse Rhomboidalis aqui também, está maravilhoso ali. Um Skunk Tilefish. Ali a gente tem um outro bem diferente também, ó. Um Orene Tilefish ali atrás. E aqui o que tem de diferente são esses camarãozinhos, né, pessoal? Que a gente não tem no Brasil. O resto, vou falar pra vocês que de todos os restos, acho que já tivemos todos no Brasil, ou em algum momento, ou quase sempre, né? Aí eles têm aqui algumas, eles têm mais peixe ali do outro lado, eu vou mostrar pra vocês. Mas eles têm algumas anêmonas aqui. O stand deles está muito bem montado. Eles vendem berg aqui, pessoal. É o milho branco comedor de epitácea. E vamos ver aqui o que temos de peixe aqui do outro lado. Foi uma das poucas empresas que trouxeram peixe para venda aqui. A maioria das pessoas vem buscar coral, né? Então, ó, um clown tangue pequenininho, alguns animais mais comuns do lado de cá. Tá? Mas, até aqui nos Estados Unidos está difícil de arrumar yellow tangue, pessoal. Então, vamos dar valor para quando a gente tiver um desses. Agora a gente está aqui na Radiant Reefs. Uns corais mais simples nessa parte. Tirando esse chálice que tá um negócio fora do comum. Tá maravilhoso. Ó, tentar mostrar aqui da frente também. Tá muito bonito mesmo. Alguns outros mais comuns também. Tá, tem uma paletó Ace de Reflex ali também, ali em cima, à direita. Eles têm alguns corais. Sendo bem sincero com vocês, nada muito especial de coral, tá? Corais muito bonitos, muito bem cuidados,
mas nenhum, uma coisa espetacular. Mas aqui do lado é onde está uma parte que eles montaram legal. Então temos aqui uma parte com peixes, correto? Com um dos powder blue tangs mais lindos que eu já vi. A água está um pouquinho turva, mas dá para vocês terem uma ideia. Já tem Sohal Tang, tem Moreia Ribbon. Temos alguns outros wrasses aqui também, tá? Mas aqui, pessoal, olha que legal. Eles têm caranguejo ferradura para vender, pessoal. Vê se não é legal isso. E pelo menos aqui nos Estados Unidos, você pode ter dele no seu aquário. Não sei dizer se são reef safe. Preciso dar uma pesquisada sobre isso. Vamos lá, vou pesquisar. E quando vocês estiverem vendo esse vídeo, vocês já saberão se eles são reef safe. Vou mostrar os que estão aqui embaixo agora. Vai aparecer na tela se eles são reef safe ou não, pessoal. E aí, Diegão, são reef safe ou não? Põe na tela. Mas é um bichinho sensacional. Sensacional mesmo. Muito diferente. Você pode ter um animal pré-histórico na sua casa, pelo menos aqui nos Estados Unidos, né? Aqui nos Estados Unidos você pode ter. Quem sabe algum dia no Brasil a gente não possa também, de novo, né, voltar a ter. Eu tava falando com o Marquinhos, ele disse que anos atrás a gente conseguia dele para vender, quando não tinha a proibição de crustáceos. Bora, mas eu achei muito legal mesmo. Olha lá, olha ele passeando ali pelo aquário. Animal inofensivo para os peixes. Já dá para dizer isso. Aqui, pessoal, o pessoal da Max Spect esse ano está aqui na Reefapalooza. Estamos com um stand bem grande.